Muito bem, então nós já conhecemos do quarto ao décimo classificado. Agora nós vamos chegar naquele momento que aí a gente entra na reta final. Agora vamos conhecer o terceiro classificado do Especialíssimo 2020. Em terceiro lugar, assim, quando a gente fala o sítio, a pessoa já sabe, sou eu, né? Então... A pontuação, sim, estou me lembrando de uma coisa importantíssima. Bom, primeiro, o dinheiro, o prêmio. O primeiro, o prêmio do terceiro lugar é R$15.000 pelo capricho. E esse capricho representou, olha que coisa maravilhosa, pontuação de 88,83 pontos, 88,83. Sempre lembrando que o nosso corte é de 83 para cima. O terceiro classificado, que eu vou citar agora, do Especialíssimo, recebeu 88,83 nessa pontuação da SMC. Muito bem, dito isso, posso? Posso? Vou revelar. Ah, sim, calma, calma. Primeiro é a região de Nova Resende. Nova Resende. E o sítio? Sítio São João. Olha o pessoal aí, atenção, sítio São João. Ricardo Baquião do Olivo é o terceiro classificado aqui no nosso concurso. Estamos com imagens de Nova Resende no ar. Parabéns a vocês pelo capricho, que é também a sede do Oswaldinho, não é isso, Oswaldo? Olha aí, o seu Ricardo Baquião do Olivo e outro. O presidente, o Carlos Augusto, pode nos explicar qual é o significado desse momento de nós termos essa pontuação, presidente, 88,83. Primeiro, se trata do esmero da família do cooperado em produzir e preparar esse café para atingir uma pontuação desta ordem. Mas este ano em especial nós tivemos muitos cafés de alta qualidade. Isto propiciou essa pontuação que os grandes vencedores estão conseguindo. Mas não obstante a isso, nós tivemos também um grande problema de transtornos por conta da pandemia e que não houve tanta interferência neste trabalho do cooperado. O cooperado provou mais uma vez que quando ele é conclamado a participação de programas como esse do Especialíssimo, ele se desdobra e ele consegue, com muito trabalho, com muito suor, conseguir tamanha repercussão dentro do seu produto, que é o café, né? E ainda tem uma questão muito especial dentro desse trabalho do Especialíssimo. Foi uma palavra que foi pouco dita aqui, mas que o mundo hoje se fala muito, se busca muito, e um dos parâmetros para esses produtores estarem aqui chama-se sustentabilidade. E esses produtores, com a equipe de colaboradores que eu tenho para afiançar isso, você pode ter certeza que se eles estão aqui, estão produzindo cafés de alta qualidade, de pontuação alta, abonada por classificadores, por professores renomados e que consegue, dentro do processo também de sustentabilidade, que é um dos grandes quesitos para que ele possa estar aqui, conseguir o sucesso, o êxito de estar presente aqui entre os classificados. Maravilha, muito que bem. Vamos para o segundo colocado então. Segundo premiado, acho que a palavra mais correta é o segundo premiado. É isso? Está certa a expressão? Segundo colocado. O segundo colocado vai receber o prêmio de R$20.000. R$20.000 pelo capricho de ter produzido um café, atenção, com 89,63 pontos. Sempre lembrando que a nossa régua é de 83 para chegar na SMC. É isso, Oswaldo?
É isso, presidente? 83. 83. E o segundo classificado, 89,63. É do sítio Portela. É de Caldas. É da região de Campestre, Caldas. O Edir José de Carvalho. Nós temos imagens do Edir? Edir, por favor, queremos vê-lo. Parabéns ao Edir. Palmas para o Edir José de Carvalho, do sítio Portela, de Caldas, Minas Gerais, que alcançou, que produziu, caprichou num café, que conseguiu 89,63 pontos na pontuação da SMC. Uma maravilha, um café especial, o senhor Edir José de Carvalho. Oswaldinho, isso significa fazer um café de 89 pontos. O que, que é isso? É no terreiro? É sorte? Sorte não é, não é possível, não existe isso. É muito capricho, é muito trabalho e com certeza é persistência. A gente precisa lembrar que ele é irmão do Edenilson, o ano passado campeão, e ele o ano passado teve o café dele muito bem classificado no Cup da BSA. Então é uma família de gente que tem muito capricho. E aqui a gente precisa lembrar também que as casas decimais fazem muita diferença. Porém disso que a gente tem 40% dos cafés acima de 88 pontos. Então esses décimos aí com certeza fizeram todas as diferenças entre os 10 primeiros. E aqui descolou um pouco com 89, quase 90 pontos. Parabéns, a gente fica muito satisfeito. E mostra o quanto o nosso produtor está interessado em ser consistente e produzir esses cafés. Eu só quero fazer uma retificação. Eu estou falando aqui a classificação da SMC, não, é da comissão julgadora que fez essa seleção. É, não é isso? A gente tem que lembrar que são 12, né, kill graders. Na mesa. São 12 kill graders, por isso que as casas decimais ficam tão divididas, né? 89,63, por exemplo. É a média dos 12. Tá, nós vamos conseguir falar com o Edir? Olha o Edir aí, com a família, que beleza. Agora precisaria tirar o som aí pra gente ouvir. Que, olha, quando a gente fala de família, de cafeicultores, olha que coisa maravilhosa. É, nós estamos fazendo uma conexão com Caldas. Tá me ouvindo, Edir? Ok, vai ficar só aqui, é por causa da qualidade, tá muito pesada aí. Desliga ali. Mas tá bom, a gente tá vendo o Edir, do sítio Portela, lá de Caldas. Tá bom assim, depois nós vamos entrevistar com detalhes e vamos saber do Edir como ele chegou ao segundo lugar do nosso especialíssimo Safra 2020. Eu quero voltar pro Oswaldo Baquião Filho, porque como a gente está sabendo aqui, ele é irmão do Edenilson. Como é que é isso, assim? Um conversa com o outro, fala assim, não, tem um caminho das pedras aqui. Como é que é? Tem essa informação? Como é que é isso? Ah, tem, né? As famílias são muito conectadas, estão muito próximas. E com certeza, o menino do departamento técnico que assistem eles também, que assiste a eles também, deve ter um relacionamento muito bom, e o que um procura fazer de capricho, transmite para a família, e isso acaba fortalecendo para que alguém da família sobressaia e tenha a oportunidade de estar aqui. A gente viu isso com o Jair e o filho lá de Nova Resende, o Ricardo, que eu sei que o irmão dele está também entre os 50, então é muito desse jeito, é muito trabalho de família. Olha lá, a imagem mostra tudo. Essa imagem mostra tudo. Parabéns pela sua classificação. Muito bem, dito isso, vamos ao grande campeão. Vamos ao grande campeão da safra 2020 da Cochupé, do nosso programa especialíssimo, o café que passou por 12 kill graders, que passou pela experimentação, pela degustação, pelo palato dos melhores e mais competentes especialistas no café. Por isso que a gente está dizendo e reafirmo, nós estamos apontando um lote, os lotes dos melhores cafés do mundo. Porque a gente diz isso pela graduação que a gente está vendo aí, da pontuação. O campeão,
primeiro colocado vai receber um prêmio vultoso de R$25 mil. R$25 mil. Por quê? Porque conseguiu chegar a 90 pontos. Acima de 90 pontos. 90,75. Vou dizer da Fazenda. A Fazenda é Fazenda Três Irmãos. Fazenda Três Irmãos de Capitólio, do Piuí, de Piuí. O seu Wilson Vicente Soares. Seu Wilson Vicente Soares é o grande campeão da safra 2020 do programa de cafés especiais, o Especialista. Muito bem, olha, e que foto, hein? Seu Wilson está feliz, sorrindo, e sabendo que ele ia ganhar. O Wilson Vicente Soares, de Capitólio, ali da região de Piuí, Capitólio, da Fazenda Três Irmãos, 90,75. Presidente Carlos Augusto, que coisa. O senhor é um cafeicultor. E aí vê um prêmio desse, como é que é, qual é a sensação que o senhor tem? É muito orgulho, né? Para a família, para nós da Cochupé, para a SMC, ter um cooperado dessa natureza, né? Um cooperado que vem de uma região relativamente nova dentro da Cochupé. Capitólio é um município que está ligado ao núcleo de Alpinópolis através de Piuí. E é uma região em que a cooperativa é uma região próspera de café, muito nova. E aí, contamos aí com a qualidade do café do seu Wilson aí. Estamos colocando o som lá para a gente conversar com o seu Wilson, sempre lembrando, viu, seu Wilson, o pessoal aí de Capitólio, da unidade da Cochupé de Capitólio. Tem o delay, tem um espaço para chegar até vocês aí o nosso sinal. Então, assim, eu vou fazer uma pergunta e a gente vai dar um espaçozinho para a gente tentar ouvir o grande campeão da safra 2020, seu Wilson Vicente Soares. Seu Wilson, parabéns! Vamos em frente! Viva o Brasil! Tudo bem, João? Tô ouvindo. Lá, ó, João, a câmera. É que ficamos felizes agora, ficamos tão felizes quanto o senhor, porque nós estamos ouvindo. Seu Wilson, a gente ouviu o presidente Carlos Augusto, ouvimos o vice-presidente Oswaldo Baquião, todos são cafeicultores e todos falaram sobre a qualidade, o capricho. Eu gostaria de ouvir o que o senhor nos dissesse, como foi a chegar a esse ponto no seu trabalho, na sua atividade? Como é que foi a vida? Alô? João? Alô? Alô? Pode falar, senhor. Estamos ouvindo. Olha, João, eu estou muito emocionado. Eu esperava uma classificação, mas o primeiro lugar... Aí é só Deus mesmo, né? Alô, está ouvindo? Muito bom, estamos muito felizes de ouvi-lo, seu Wilson, o nosso campeão. E vejo aí que o pessoal que está contigo aí também ficou feliz com a sua classificação. Uai, a turma aqui está toda feliz e eu agradeço muito a Cochupé, a equipe aqui de Piuí, aqui, o João, o Jamil, o Fernando, a Copinha, todos aqui, a Mônica, todo mundo aqui da Cochupé, pelo trabalho que eles fazem junto a gente, e agradecer e muito obrigado. E vamos seguir em frente, né, João? Muito bem. Segunda pergunta, seu Wilson. Segunda pergunta. O ano que vem o senhor vai estar aqui de novo? É uma pena, tá bom. Porque na verdade, a Cochupé é uma empresa por trás da gente. Sem ela, a gente não teria conseguido essa classificação e esse café especial. E tem muita coisa por trás disso. E a Cochupé está sempre incentivando a gente e ajudando. Obrigado.
Temos ao seu Wilson Vicente Soares. Aí, muito bem, parabéns a todos vocês que se esforçaram. Nós estamos muito felizes de vê-los e de ouvir o seu Wilson. Parabéns. Muito obrigado pela atenção, obrigado pelo carinho, obrigado pela paciência aí conosco, pelas nossas dificuldades de comunicação, mas estamos avançando, seu Wilson. Parabéns. Contamos com o senhor aqui na próxima premiação. Espero que o senhor repita. Muito bem. Obrigado, seu Wilson. Deus quiser, nós vamos repetir. Muito bem. Parabéns a todos. Então, só para relembrar, o seu Wilson, lá de Piuí, da Fazenda Três Irmãos, vai receber um prêmio de R$25 mil. O pessoal ficou feliz. Com essa pontuação de 90,75. Vou pedir para o Oswaldinho, presidente, falar sobre essa pontuação. Olha, acho que é um sonho para qualquer cafeicultor produzir um lote de café com uma pontuação dessa. Em mais de 97 mil lotes, ser escolhido o melhor é motivo de muito orgulho, acho que para ele, acho não, tenho certeza, para ele e para a família inteira. E além dos R$25 mil, ele também comercializou esse café por um preço muito bom, e eu acho que é isso que é muito importante. Então, parabéns à equipe aí de Piuí pelo empenho. Obrigado pelo departamento técnico por ajudar, assistir que o nosso cooperado consiga chegar a esse nível de pontuação. E só para valorizar um pouco mais, a gente precisa lembrar que esses três melhores cafés, os três primeiros colocados, qualquer um deles teria sido campeão nos anos anteriores da premiação, desde quando o programa foi criado em 2016. Então isso prova que a régua está subindo, isso prova que está valendo muito a pena a insistência da classificação em procurar esses lotes de pontuação alta, prova todo o empenho da equipe técnica, da assistência técnica, e já aqui fica o agradecimento ao professor Borém, que tem auxiliado muito a gente a conseguir melhorar a régua dos cafés dos nossos cooperados e com certeza melhorar a qualidade de vida dos nossos cooperados. Essa é a grande função da SMC e da Cochupé. E parabéns a todos, são todos campeões. Com certeza os 50 que estão aqui são todos campeões. Fica uma inveja boa aqui de produtor. Muito bom, são todos campeões. Mas como o Oswaldinho citou o professor Borém, eu gostaria de voltar a fazer uma conexão com o professor Flávio Borém, para que ele nos explique e nos diga por que, que esse café é diferente. Qual é a diferença desse café excepcional? Não só ele, mas os três classificados finais, né, são cafés especiais. Como disse o Oswaldinho, os 10 finalistas já estariam acima da classificação do ano passado. É isso, né, Oswaldo? Do ano passado, não. Do primeiro ano, com certeza. Então, do primeiro ano, com certeza. Deus lhe pague a todos pelo empenho. Muito bem. Então, nós estamos tentando voltar a fazer a conexão com o professor Borém. Professor Borém, o senhor me ouve, por favor? Sim, JB. Estou escutando. Muito bem, professor Borém. Sabe, a pergunta que eu fiz é muito simples. Por que que esse café é diferente, professor? Bom, primeiro, parabenizar quem produziu esse café. Esse café, desde o primeiro dia que a gente prova, fazendo a avaliação das torras, alguns cafés se destacam. Esse café se destacou e durante a prova, na sexta e no sábado, é aquele café que você coloca 10 cafés na mesa, 20 cafés na mesa, você pode voltar com esse café com diferentes grupos, você é como se você tropeçasse numa pedra e falasse assim, que é isso aqui? Então, realmente, ele chama atenção. Ele se defende, ele tem uma característica bastante marcante e acentuada, começando na fragrância do pós-seco. Então, quando eu chegava na fragrância do pós-seco, e foi unânime, né? O time todo de degustadores já ressaltava, mas não é aquela coisa agressiva, era uma fragrância agradável, suave, muito adocicada, com notas de frutas passas, flores. Como o grupo era grande, muito generoso, esse café recebeu muitas descrições sensoriais, mas as principais são as frutas, flores e
a doçura do café. O que mais chamou a atenção de todos é a alta doçura e a qualidade da doçura do café. Por isso que eu brinquei quando eu falei anteriormente, quem jogou um torrão de rapadura aqui nesse café, porque com uma leve acidez cítrica, bastante equilibrada com a doçura e com o corpo. O que deu a esse café, não só doçura, acidez e corpo, não, equilíbrio. Equilíbrio e complexidade. Então, para um café chegar nessa final como primeiro classificado num grupo, como eu falei para vocês, com uma alta porcentagem de cafés acima de 87, 88 pontos, realmente é um grande destaque. Dois outros cafés, o que ficou em segundo e em terceiro lugar, apresentaram características de altíssima qualidade. Estão de parabéns. E eu gostaria de estimular a todos esses produtores, ano a ano, buscar cada vez mais a excelência. Não tenham dúvida que este realmente é um café que impressiona qualquer um que aprecia um café especial, dentro do Brasil e fora do Brasil. Parabéns, produtor, campeão, uma região que está aí se apresentando como uma nova origem de cafés especiais. Parabéns para todos dessa região que têm feito esse trabalho. E eu não tenho dúvida que o que a Cochupé está fazendo vai beneficiar muito mais pessoas do que a gente consegue conceber neste momento, uma vez que uma região igual essa, sendo anunciada como uma grande campeã com um café com esse nível de qualidade, isso é um estímulo para todos os cooperados dessa região de ação da Cochupé. Parabéns, muito obrigado pela oportunidade de degustar cafés tão saborosos. Um grande a Muito bem, todos, parabéns Aldin. ao professor Boren, que, aliás, percebemos a emoção e a satisfação do professor de chegar, né, como resultado do trabalho dele, de escolher, estimular a fazer qualidade, qualidade, qualidade. Acho que isso é o resultado final. Eu quero, antes de encerrar, perguntar para o Oswaldinho se ele quer fazer alguma consideração, que nós vamos passar a palavra para o presidente para as suas considerações finais. Tudo bem, Oswaldinho? Tranquilo, mais uma vez, o que fica é a vontade de estar junto, fica a vontade de fazer uma festa bacana para comemorar isso. Mas se Deus quiser, o ano que vem essa pandemia terá passado e a gente vai ter a oportunidade de estarmos todos juntos e poder comemorar. E eu acho que aqui precisa mais uma vez fazer um agradecimento aos classificadores e à equipe da assistência técnica da Cochupé. Então, muito obrigado, parabéns aos produtores e vamos em frente. Muito bem.